hoje na terra, ela leva o sentimento das coisas do meu rincão. No caminho da carreta que passa no pé da serra, vai transportando lamento, saudade no coração. Saudade no coração. Passa no capão de mato, carrega com nó de pinho, que vai aquecer o ranchinho, queimando no fogo de chão. Que vai aquecer o ranchinho, queimando no fogo de chão. Ai, carreta, rasga o chão, leva saudade do meu rincão. Vai, carreta, rasga o chão, leva saudade do meu rincão. Das minhas confianças, carrega no cerne da canga, charla, poesia e canção, de porteira em porteira, vai deixando como herança novos caminhos no pampa e a mais pura tradição. Passa na roça abençoada pra colher a planta.
sertaneiro, até que um dia um disco gravei. Deixei a minha terra de cima da serra e na capital o ideal encontrei. Sou sempre o que eu era e sou o que sou. Quem me incentivou, um amigo aqui tem. Eu quero abraçar os colegas que tenho. Do nada que eu venho, eles vieram também. Eu quero abraçar os colegas que tenho. Do nada que eu venho, eles vieram também. Que tenho a dispor por viver na estrada, tocando e cantando. Agradeço a Deus por este louvor. E hoje em dia é uma alegria tocar o que sei, sem receio ou temor. É com igualdade, fazendo amizade. Eu sou, na verdade, um serrano cantor. É com igualdade, fazendo amizade. Eu sou, na verdade, serrano cantor. Alô, amigos! Eu, da Ciara Collor, estou aqui na Rádio Regional todas as segundas-feiras, das 16 às 18 horas, com o programa Sul. Venha ouvir o que há de melhor em música urbana feita no nosso estado, além de entrevistas, notícias e novidades na área de cultura e entretenimento. Participa! Programa Sul, todas as segundas, das 16 às 18 horas, aqui na Rádio Regional, a rádio que toca a essência. Toca a tua essência. Te espero. Todas as terças-feiras, das 17 às 19 horas, o melhor dos festivais do Rio Grande do Sul e do sul do país tem encontro marcado comigo, João Bosco Ayala, no som dos festivais. Muito boa música, boa prosa, informações, a história por trás das canções, tu encontra aqui, na Rádio Regional.net, aquela que toca a essência. Thank you.
Buenas tardes, gurizada gaúcha. Buenas tardes, amigos e amigas da Rádio Que Toca Essência. Esta é a Rádio Regional.net, a Rádio Que Toca Essência do Rio Grande. E esse é o programa Ronda Regional deste 21 de março do ano da graça do Senhor de 2024. Está começando o outono e junto com o outono, o programa mais gaúcho da quinta-feira, né? Que coisa buena! É o programa Ronda Regional, todas as quintas-feiras, das 18 às 20 horas, sempre com produção e apresentação de Marcos Moraes e Paula Correia. No Cebolão da Regional, tá marcando Dona Paula Correia. 18 horas e 21 minutos. E a temperatura está em 21 graus. No dia 21 de março. Ai, que coisa! Que coisa gaúcha! Temos mais faceiro que égua com dois putrilhos, que porco na lavagem, que cachorro em pelego gasto. Estamos chegando firme e forte depois de uma pequena pausa da semana passada, mas voltemos bem. Vocês viram que deu até temporal, porque sabiam que nós estávamos chegando, né? E era nós que vinha repontando o Rio Grande, abrindo cancha campo afora para trazer o programa Ronda Regional com todos os amigos e parceiros de todas as quintas-feiras, sempre com apoio da Unifique Internet de Super Velocidade, a melhor internet do sul do Brasil, atendendo as regiões de Guaíba, Eldorado do Sul, Barra do Ribeiro, Sertão, Santana, Mariana, Pimentel e Zona Leste de Porto Alegre. A melhor internet do sul do Brasil agora também por aqui no Rio Grande, velho, tudo em fibra ótica. Liga pra lá, verifica a disponibilidade pra tua residência lá, pra tua casa, pro rancho, pro galpão, também pro comércio lá, pro bulicho, pra fábrica, pro galpão de serviço, pra lavoura, pra tua empresa, pelo 513191 9191 513191 9191 19, é o telefone da Unifique, a melhor internet do sul do Brasil. Abrimos o programa de hoje relembrando aí, né, que era do programa passado, chegamos meio em cima do laço aí, tá aqui de novo uma moda velha bem serrana dos meus conterrâneos lá dos campos de cima da serra da minha querida cidade natal, Bom Jesus. Cantou pra nós o grupo Serranos e trouxeram Bailanta do Tibúrcio, na sequência Carreta e fechando o bloco, Serrano Cantor, na voz do grupo Os Serranos. Convidando os amigos sempre para todas as segundas-feiras, das 16 às 18 horas, programa Sul com Daciara Collor, e todas as terças-feiras, das 17 às 19 horas, o Som dos Festivais com João Bosco Ayala Rodrigues, a história por trás dos festivais, o mundo dos festivais do Rio Grande. Essa é parte da programação da Rádio Regional.net, 24 horas no ar, com o melhor do gauchismo, do chucrismo, do camperismo, da arte terruinha e gaúcha da nossa gente, batendo aí a marca dos 85 mil ouvintes mensais na programação de segunda a segunda-feira aqui na Rádio Que Toca Essência. E lá no site, no mês de fevereiro, bateu mais de 1 milhão de acessos, gurizada. Tamo só pra ver o março, velho, hein? Que olha que fevereiro teve 2 dias menos do que o normal, né? Teve, aliás, teve 1 dia a mais e 2 dias menos do que os meses normal. Sabe quantos meses do ano tem 28 dias, Paula Correia? Todos. É, sem graça, já tá ficando arte. Tô criando cobra pra furar meus olhos. Ai, Deus, o livro. Mas sabe que graxaria é assim, né? A gente larga a carnezinha ali, olha, acho que vai pegar só filezinho, depois nós vamos na fase de tirando lonca de couro, laço no mundel, é bem gaúcho. Uma vez eu vi um poeta que botou na letra assim: me larguei no mundel afora. Eu acho que ele achou que mundel tinha a ver com o mundo, né? E aí, não sabe que mundel é armadilha pra sorro, armadilha pra graxaim. É, mas tudo é vida, né? Tudo é vida, claro. Deus o livre, capaz que não. Ainda mais eu que tô cercado
Ricardo de Graxaí, tinha uma música velha que era Eraci Rocha, saudoso Eraci Rocha cantava a Estância de São Pedro Tracim de Graxaí. Uia! Que coisa boa, isso que é só quinta-feira, gurizada. Amanhã já é sexta, aí nós temos bem fazer, hein? Sexta-feira. E com temperaturinha amena, eu já tava só por um fogão a lenha, uns pinhão na chapa, na volta do fogo. Deu uma nubladinha hoje, uma garoa, eu disse, nossa, chegou o inverno, velho, né? Não aguentava mais o calor, tá louco. Como diz um amigo meu, mas se no Rio tava fazendo sensação de 60 graus, eu louco pra que aqui fizesse uns 69, mas dessa deixa quieto que eu me passei na piada, né? Estamos aqui, dona Paula Correia e eu, com camisetas especiais deste dia. O que, que diz aí, dona Paula Correia? Diz ali pro... Cabe todo mundo no mundo. Mas que tal? Daí levanta aí para o pessoal ver, tô atrás, né? Estamos ali com a camiseta comemorativa, celebrativa desta campanha do Cabe Todo Mundo no Mundo, uma campanha lá da escola Nossa Senhora Medianeira, ali de Eldorado do Sul. Trabalhamos, né, Paula e eu, ali em Eldorado do Sul, a Paula no EMEI, a Escola de Educação Infantil Flor da Terra, e eu na Escola Nossa Senhora Medianeira. E essa camiseta especial para celebrar o Dia Internacional da Síndrome de Down, na verdade... Down, né? O síndrome acabou ficando como um apelido do nome. Hoje, Down não é mais considerado uma síndrome, mas o nome pegou, né? Ficou que nem Rio Guaíba. Né? Não é mais Guaíba, é lago, vai ter muita gente que vai falar Rio Guaíba, então deixa, vai Rio Guaíba, vai véio. Ficar Rio. Vai ficar Rio, então, da síndrome de Down, essa campanha do que dos comitês internacionais, né? De luta pela conscientização, pela inclusão das pessoas com deficiência. E no dia 21 de março se comemora o Dia Internacional de Conscientização de Luta pelas Pessoas e pela Inclusão de Pessoas com Síndrome de Down. 21, sabe por quê? Eu não sabia disso, fiquei sabendo hoje lá na escola. Não sabia o porquê do dia 21 de março. É porque justamente o Down é uma alteração do cromossomo 21, né? Em vez de ter os dois XX ali, fazer a dobragem normal do cromossomo, ele gera um terceiro cromossomo no 21. Então fica XXX, por isso acaba gerando, foi por isso que também deixou de ser síndrome a partir do momento que se descobriu, né, o que causa de fato. Aí tá, até aí eu sabia, né, a questão da síndrome, ou melhor, da deficiência em si, né, da constituição dessa anomalia no cromossomo 21, formando 3, aí se escolheu o dia 21 para ter a vinculação com o cromossomo 21 no mês 3. Legal, né? Eu Sim. não sabia disso. E aí nós fomos olhar o que se comemora hoje. Meu Deus do céu! É uma tropa de coisa no dia de hoje, umas ali que nós nem sabemos o que é, né? Nem vamos ler, vamos passar direto, que vai que nem é. Vai que é um troço meio, como tu fala aquilo ali 3 vezes, e aí acaba voltando pra ti, vai saber, né? E aí na escola lá hoje, assim como várias escolas, Brasil, mundo afora, fizeram esse momento. Lá na escola a gente fez um momento com todas as turmas, né, no pavilhão, um pouquinho antes de um toró, né, gaúcho que vem. Mas o pessoal lá da educação especial falou sobre a questão da síndrome de Down, explicando para os alunos, os professores todos com camiseta celebrativa, né, comemorativa, e as crianças, os alunos e alguns professores com as meias coloridas, né, uma meia de cada cor, ou toda cheia de cores, né, simbolizando essa. O diferente também pode ser divertido, essa que é uma forma com que as pessoas ligadas ao movimento de inclusão das pessoas com síndrome de Down acharam para marcar o dia, né? E principalmente porque as meias que eles utilizaram nas primeiras campanhas penduravam nos varais, e pelo formato ali do garrão ali, né, do calcanhar, não sei o que eles falam, formava no varal, elas viravam para cada lado, formavam um X, né, e era colorido e tal. Então acabou pegando, né, a moda nesse dia usar então as meias coloridas para celebrar esta campanha, que é diária, né? Hoje é só o dia de celebração, mas ela vale por todo o tempo. E lá na escola assumimos a bandeira da inclusão às pessoas, aos alunos com deficiência, e aí vai ter também na semana do autismo, de todas as deficiências, né, que a gente puder fazer alguma coisa para tornar mais agradável e promover a inclusão. Cabe todo mundo no mundo, né? Campanha também aí da Rádio Regional
Net, apoiando e divulgando essa luta pela inclusão. Raiz, que tal? Que mais, dona Paula? Vamos dar uma olhada no... Tem, eu acho que uns recadinhos já, né? Pronto, depois vamos dar uma campeada nos dias, atender uns pedidos musical, né? Hoje tá sereno, tá um dia de cinza, né? Um dia bem do Rio Grande. Grande, que tal? Falta um fogo de chão aqui pra nós ir bem no costado, assim... Uma início de noite, final de dia. Vamos aqui dar a Regiane Moreto. Vamos achar aqui, calma aí, vamos lá. É, nós estamos lendo que nem parto de centopeia. Boa noite, queridos amigos e ouvintes. Já estou me deslocando para o ensaio do coral e gostaria de pedir uma música de André Teixeira, 5:30 da manhã. E oferecer para meu poeta e escritor favorito, Landro Oviedo. Que tal, hein? Só lembrando que é 12 de junho. Ela leu, acho que ela pegou, olhou no espelho. O 12, o 21 achou que era 12, né? 12 de junho, dia dos namorados. Não, é 21 de março. Ah, que tal? Um grande abraço à nossa grande parceira, grande amiga, Regiane Moreto. Que bom que ela tá se deslocando, né? O problema é quando a pessoa tá se loqueando. Daí, no caso, ela tá se deixando descer, né? Grande abraço, Regiane Moreto. Graças. Regiane, que é cria do saudoso, nosso saudoso comandante, seu Moisés Pinheiro, que tá fazendo um costado lá no céu, o homem que serviu lá no primeiro, segundo regimento, João Manuel, lá em Santo Ângelo, ou São Borja, agora já não me lembro mais, né, falamos tanto que acabei minhas coisas, porque quem é que serviu por lá também, o Marcos Antônio, né, da Tina também, foi alguma coisa, mas o Marcos Antônio tem umas histórias meio cabulosas lá de aprontamento lá na região, diz que é meio fugido, né? É. Ah, mano, você matava de rindo louco, é, contando as histórias. Nossa. E o seu Moisés Pinheiro, esse foi bonitaço lá. Serviu no segundo regimento João Manuel e aí deixou pro mundo essa cria chamada Regiane Moreto, que o Landro, velho, que não é bobo, homem velho, do Itaqui, passou numa armada, deu 8 braças no laço, trouxe pra junto do pala e se aquerenciou no coração da prenda amada, hein? Ai, que tal, louco, velho? A Paula correu pro outro lado, já não teve tanta sorte, né? Jogou, jogou tipo tarrafa, achando que ia pegar a Jundia. Pegou só cascudo, que nem eu, né? Olha que coisa boa, por que que eu me despromovo assim, né, que eu falo mal de mim? Porque senão é um assédio, né, o tempo sim. Todo. Uma, é o nosso combinado. É uma loucura, é um negócio. Esses dias a Paula disse assim, eu falei pra ela, né? Tu sabe que se tu me largar, tu nunca mais vai achar um homem que nem eu. Ela disse, mas ó, Deus sim, te ouça, mas é tudo que eu quero, sim, rezo pra Deus que não aconteça. Nunca mais na minha vida, ninguém merece mais do que isso, né? Grande abraço, Regiane Moreto, já tá apartadito no mas ali, 5:30 da manhã, com o André Teixeira, esse aí que foi campeã da penúltima, se não me engano, penúltima edição da Sapecada da Canção Crioula lá de Lages, é da Serra também, da Serra Catarinense. Um abraço pra Alzira, pra Maria Alzira, pro Paulo, meus primos lá de Lages. Eu falei Lages, eu falei Lajeado, falei Lages, né? Tá. Lages, Santa Catarina, acho que eu falei Lajeado. Lá de Lages, Santa Catarina, um abraço, que estão sempre lá na escuta. Também pro tio Negrinho, tio Nivaldo, lá em Vacaria, também sempre no costado, essa gauchada buena, os parentes, velho, né, espalhado pela serra lá. Deus o livre, é, tudo quanto é canto lá tem um parente. E se não tem, eles inventam, né? A gente se chama de compadre pra não perder a vez, né? Mas é um negócio de louco. A família Moraes, a família Soares lá na Serra é que nem Graxaí. Vocês parem que é uma praga o negócio, né? Mas em compensação, vamos ajeitando a coisa, né? Embelezando. Não tem ali a região das Hortências, que é bonita por causa das flores? Tá, é nós lá, né? Na Serra, nos campos de cima da Serra. E os que não são parentes, são quase parentes, que nem o tio Luizinho. O tio Luizinho é mais tio que os tio de verdade, né? Tio Luizinho lá na costa do Pelotas. Toda aquela turma por lá, meus compadres, velho, meus cunhados, Maurício e Adailto, velho, não são da mesma família, mas são agregados da família, daí já se aproxima, já se criamos mais junto, e aí vai indo assim, meio devagarzinho, no mais mantendo a afeição,
bem na manha do ganso lá na serra, hein? Que coisa buena! De pronto, já também um abraço do nosso parceiro, véio, meu mano, velho do coração, Leandro Oviedo, já mandou pra nós ali a lista das datas comemorativas deste 21 de março, além do Dia Internacional da Síndrome de Down, um monte de coisa. O Leandro não falha, né? Não faia, tiro ali, aquilo ali é pólvora, velho, que até na chuva funciona com pavio de lã. Não nega fogo, homem, velho. E também não nega que é de estar aqui, né? Deus o livre, capaz que o homem vai... Vamos criar na campanha gaúcha, vai se apertar por qualquer coisa, né? Grande abraço, Leandro Oviedo, nosso parceiro também na... em Levo de Peão, musiquinha que tá chegando longe, né? Uma milonga toada, canção, que tá chegando longe, repontando o Rio Grande aí com os arranjos dessa gurizada. Bueno, Ariel Gonçalves participou conosco, Lucas Ferreira, Manuel Souza, André Gonçalves, Alan Pereira, Paula Correia, toda a turma fazendo esse trabalho maravilhoso nessa parceria com letra de Leandro Oviedo e música de Marcos Moraes, que está à disposição dos amigos em todas as redes sociais, aí, plataformas digitais e aqui no acervo da Rádio Regional.net. Daqui a pouco mais vamos tocar em Levo de Peão. Mas que tal? Mais recados, dona Paula Correia? Sim. Lucas Moraes, buenas. Estamos na escuta e gostaria de pedir Me Comparando ao Rio Grande. Mas que tal, Lucas Moraes e Eva Soares? Tá vindo pra isso, que vão vir passar uns dias na Páscoa, né? Nós ia mandar umas encomendas de vinho lá, pedir umas encomendas de vinho, uns Malbec da Argentina ali. É, pessoa, né? Até vou falar com ele hoje, vai que dá. Não, mas de repente eles não vão estar costeando, mas nós vamos mandar a notinha quando eles forem de volta. Aí eles mandam de contrabando pelo rio ali, nós pegamos lá em cima. E aí vamos campeando. Pode ser. Grande abraço, Lucas Moraes, grande guitarreiro do Rio Grande, meu irmão velho, que tá lá por Presidente Franco, no costado de Ciudad del Este, os homens velhos estudando umas medicinas que nem louco, né? E aí a Eva mandou uma mensagem pra mãe, disse, sogra, que a dengue aqui tá, a dengue tá forte aqui. Disse, pegaram a doença. Não, a dengosidade esse teu filho que não presta pra nada, tá sempre reclamando, sempre chorando, sempre... Agora eles vêm pra fazer acerto de conta, né? Não é passeio, o Lucas veio pra fazer relatório, e aí eles vêm fazer os acertos de conta. Grande abraço, Lucas Moraes e Eva Soares, já tá apartado no mas Me Comparando ao Rio Grande, não te compara muito, louco, tá de fora, né? Não é se comparar com nós que saímos daqui, porque eu não sei, eu diferente de outros aí, ó, que tem no papel, eu tenho uma placa de bronze lá, que eu sou guaimense. Creio o Márcio Marmota, só me chama de cidadão guaimense. Isso. Agora, né? O Marcos Moraes, nosso cidadão guaimense. Eu fico pensando, mas e os outros, né? Coitado, vou ficar com uma inveja, né? Aí eu abro um sorriso, velho, inflo o peito, azar. Pra quem pode. Grande abraço também, Márcio Marmota. Tivemos no evento, né, com o Márcio, com a Denise, com o pessoal, na sexta-feira passada. Um carreteiro gourmet. Quando a Lídia Leal, quando ela disse, não, tô preparando um carreteiro gourmet, eu pensei, eu já achei bem interessante. Não, mas eu pensei, já vem com esses modismos, carreteiro é carreteiro, não tem, né? Tem coisa que não se mexe, né? Aí pensei, não, claro, vamos ver. Aí ela, o papo veio um cheirinho, mas eu vi um cheirinho. Ela chamou a Paula, vamos lá na cozinha que eu vou te mostrar. A Paula, não, vamos lá. A Paula foi, chegou a voltar branca de sustos, mas o que que foi? Ela, nossa, tu não tem noção das panelas. E eu disse, mas tu te apega por tão pouco, né? As pessoas te enganam fácil, é que tu tá com fome. Rapaz do céu, quando começaram a servir o negócio, né? Eu não fiquei tímida, eu repeti. Perdeu a vergonha, né? Você tá com... Eu não tinha tímida. Passava, você quer mais um pouco? Quero. E eu penso, não precisava nem oferecer. Não, já tava até se atracando nas bandejas, passando no negócio lá. E eu disse, meu Deus. Tava um espetáculo. Eu super elegante lá, né? Comendo uns pãozinhos com maionese. Eu estava... Verde, ela já atracada nos carreteiros, velho. Deus o livre, né? Até o Márcio passou e disse, mas calma, Paulo, porque tu pode comer, repetir aí duas, três vezes. Pois então, eu tô só na primeira rodada. Não é de cinco a rodada?
porque vinha nos pratinhos, né? Pequenininho já também, repeti. Assim, ali era fácil, né? Duas, três garfadas. Mas que coisa bem boa, né? Tava e delícia, nossa. Um evento maravilhoso. Rimo um monte do seu Márcio Marmota, que tava achando, mas o pessoal acho que não veio no evento. Claro, mandou endereço errado. Ai, Deus o livre. Grande abraço pro Márcio, pra Denise, pra Anne, trabalha com o Márcio, também fez o texto nosso lá na titulação, né, do título Guaibense. E o Márcio vem agora entrando de férias, né, fazendo os acompanhamentos das cirurgias, das coisas aradas lá que ele fez, e agora dando uma descansada. Grande abraço pro Márcio Marmota. E acho que era isso de recado por enquanto, né? Depois vamos. Tem mais. Vamos já botando tudo agora? Tem então, mais. Então tem vamos, mais. Então vamos deveria. É, vamos deveria do Candento. Tônio Rodrigues, boa noite, meus amigos. Uena. Pediu aqui a música de Culipua para oferecer para Maria Eulália. Só tem uma coisa para dizer, Antônio. Tônio Rodrigues. Sabe porque que o Antônio é show. Nós a recente tiramos ela ali do repertório, né? Pra botar ela. Não, bota ela pra baixo. Bota pra né? baixo, mas eu aí, já sabia. Já tava ali, né? Não, ela verdade. Ficou de penduradinha ali. Já vou botar ela pra cima. Grande abraço pro seu Antônio Rodrigues, nosso galo velho de rinha lá de gravata aí. Diz que foram num baile, velho, semana passada. Não fiquei sabendo ainda a notícia, né? Tu ficou sabendo? Eu vi vídeos. Não, sim, mas eu não parei uma semana pra conversar com a mãe pra saber como é que foi os entreveiros. Ah, é verdade, não deu tempo. Que era baile, velho, dos mais gaúchos, com janta, com tudo aí na correria da semana e não sei coisa. É porque ou nós estava correndo, trabalhando, ou é correndo pra sombra, né? Não, aquele sábado tava complicado. Não, é desde. Eu acho que desde. Não, sexta ainda tava chuvoso. De sábado pra cá, Deus o livro, né? Uma lua, um sol pra cada um e eu doando meus tudo. E foi nossa, sábado letivo também? Foi né? sábado. Não, não. No último sábado, não. No sábado do baile? Ah, sim. Na verdade, foi lá no outro. Bom, então faz duas semanas que eu não falo. É porque não teve o programa. Ah, é verdade. Não, então faz duas semanas que eu não falo pra mãe pra saber as noites, mas não falei mesmo, só lá no portão. O dia... é só up? Não, é up! E amanhã ainda tem uma coisa assim, ó, que eu disse pra ela, quando, sabe aquela seca forte que dão lá pro lado de Bagé todo ano, em janeiro? Eu disse, por que não chamaram a mãe, né? Oh. A mãe com o Odin. É só botar a mãe no portão com o cachorro pra dar uma volta, que chama chuva. Ela bem faceira no portão, foi lá, disse, vou dar uma volta com o cachorro, depois passa pra conversar. Saiu, não deu dois minutos, mas desabou ali a água, volta ela e o cachorro molhado. Volta com arrependimento. Aí no outro dia, tava chovendo, abriu o sol, véio. Mas só de rachar aquele mormaço, vou aproveitar pra dar uma volteada com o cachorro. Abriu o portão, fechou. E eu disse, não sei se não vai chover de novo. Não, não vai. Mas deu dois minutos, volta ela gritando, ai, que Deus do céu, porque só chove o cachorro. Encharcar, vai ser uma ovelha, velho, quando cai no açude. Aí outro dia eu chegou lá no portão, eu disse, corrido, leva o guarda-chuva. Não, não vai chover. Aí parou, olhou para um lado, pra cima, né? Que nem vai atravessar a rua assim. Olhou o sol, olhou pro outro lado, sol, céu azul, um céu azul, mas pensa num céu azul, assim, né? E o sol vai brilhando, assim. Não, nem vento não tinha. É, hoje dá. Vou até pro outro lado. Foi pro outro lado, mas não é que virou, Deus. Voltou no costado dos raios, velho, assim, da chuva. Disse, mas vai puxar a chuva, assim, lá no deserto. Grande abraço, Antônio Rodrigues. Graças, mano, velho. Já tá apartado de Culipua. Marcos Moraes e Grupo Tapado de Pai Amor. Contigo, dona contigo, Paula Corrêa, não deixa afrouxar. Eu tava procurando a música. Voltando... Carlos Ram, boa noite. Paulo e Marcos, a Traquem Som de Essência, abraço. Mas que tal? Um grande abraço, nosso grande poeta lá de Nova Tramandaí, graças. Sempre na escuta, se aqui, quando dá uma refrescada, Nova Tramandaí refresca três vezes, né? Porque não, a gente fala do frio da serra, porque tem gente que não conhece o que é o frio do litoral gaúcho, né? Quando pega aquele vento velho ali. De atravessado, um nordestão com... Ai, Deus o livre! Grande abraço, Carlos Gana, aí tá lá na volta da Cuscada, né? Tava, na última contagem era 18, né? Já deve estar mais ou menos nos 27. E grande poeta, grande parceiro. Estamos com uma letra do Carlos ontem, né? Na comentei com o Jefferson Valente, que eu tô com a letra do Carlos que ele mandou, vou
tô pegando, assim, na manha, né? Que nós tava na função das outras, que atrasou, coisa e tal. Aí agora estamos se debruçando ali, coisa mais linda do mundo, né? E aí os romantismos, velho, dos mais gaúchos. É, o homem sabe, né? Deus o livre. Grande abraço pro Carlos, pra toda a família ligado lá em Nova Tramandaí. Nós vamos que vamos se atracando nos temperos, louco, velho. Vamos engrossando o puteiro, botando caldo nas cambonas, que é, vamos de soslar e a capricho, vamos cambiando, campeando cambicho nos braços das querendonas. Uia! Que tal? Grande abraço, Carlos. Manda dizer pra nós aí se o temporal não pegou forte, né? Porque aqui foi, né? Essa noite deu uma virada. Era... Que hora era? A gente foi dormir ontem, era meia-noite, mais ou menos. Isso. 28 graus, né? Isso. 3 da manhã ali, é 2 umas... e meia, 3 da manhã. Não, mas eu digo a tá. Temperatura, sim, sim. 29 graus, mas um calor, assim, que nós... E aí, dali a pouco começou a virar, não chegou a dar temporal, né? Deu mais umas rajadas de vento, assim, com aguaceiro, mas nada forte, assim, de chuva. Mas lá, derrubou lá os galhos de uma palmeira que tem lá em casa, né? Voou longe. E aí, tá, deu ali acho que uma hora e pouco, deu uma acalmada, depois ficou só garoando, chegamos em Eldorado, porque Eldorado praticamente inteira sem luz, né? Até foi voltar, normalizar, umas 10, 10 e pouca da manhã, é. Aí caiu o sinal de internet, não. Sim, pegava nada. Lá na escola não voltou. Ah, pra vocês lá não voltou, é você mais interior, né? Mas sim, ali na cidade voltou, era umas 10 e meia e daí voltou a luz e caiu a internet. Ali eu não entendi. Mas graças a Deus nada assim de danos, né? Algum sim. Poste, algum, os galhos, né? O mal trato com as árvores e o mau cuidado com a infraestrutura. Quer dizer, não é só cortar a árvore, mas elas estarem no lugar certo e podadas da maneira certa. Não podo, a natureza vai podando, né? Aí eles vão lá, a árvore derruba o fio, em vez de ir lá ajeitar, fazer, não, tem que cortar essa árvore, né? Aí vai cortando uma por uma, quando vê, não tem mais nenhuma. Mas é, um mundo. Mas graças a Deus tem nada de mais grave, né? Só um pouco sem luz ali, mas normalizou. Então manda dizer pra nós aí como é que pegou no litoral norte do Rio Grande, lá no Nova Tramandaí, querência de Carlos Roberto Rã, grande parceiro, grande poeta do Rio Grande, graças, mano, velho. Vamos até apartar uma ali, né? Que é aquela que a gente gosta do Carlos com o Ademar Pereira. Depois nós vamos olhar ali agora. É, Felicidade é Querência. Ah, essa é boa. É, eu gosto dessa musiquinha. Bom, já vamos apartar depois, botar ali. Esse é meu pedido. Ok. Oferecendo pra toda a gauchada de Nova Tramandaí do litoral norte do Rio Grande. Olha que tal. Mariolália. Ó. Falemos na para-raio. A Priscila disse que eu sou para-raio de louco, né? Amanhã é guarda-chuva. Pode ser. Boa noite, meus amores. Já começou bombando como sempre. Saudades do programa. Quero ouvir qualquer uma do Marcos Moraes e oferecer para todos os ouvintes do programa. Olha, não sei. Eu não faço qualquer uma. Não faço qualquer coisa, né? Pede uma boa minha, pra qualquer uma. Quero ouvir uma boa. Ah, daí fica mais, né? Daí fica mais... Ah, um grande abraço, dona Maria Olália. Será que ela deu uma volta com o cachorro hoje? Eita, nós. Mas que tal? Eu nunca vi como é que pode, né? A gente chega, nós que somos jovens... Né? Sim. Nós que temos guri, a gente chega assim do serviço, cansada, mas não quer fazer nada, assim, né? E a mãe lá e volta para um lado e sai para o outro e volta. É, porque eu fui no mercado sozinha, trouxe o carrinho dele. E é longe o mercado, ele ficou ali de casa. E ela vai a pé no sol, na chuva, volta carregando isso aqui, porque eu tô mal, porque não sei o quê. Aí você some lá pro fundo. Guarda as coisas, daqui a pouco vem ela com o cachorro. Vou dar uma volteada com o cachorro. Aí sai o cachorro. Aí toma banho de chuva e volta. Aí tu pensa, se parou, né? Aí tu vai lá na frente, vou lá pitar, né, um cigarrito no máximo. Um pouco passa a mãe e diz, ué, onde é que vai? Ah, vou ali na Vani levar um doce lá, um arroz doce, uma coisa que ela pediu, já traz, já volto com os pão. Esse dia até foi bom, né? Voltou com um pedaço de capincho. Mas Deus, o livre! Pena que foi só pra dar amostra, né? Não veio outro, não tinha parente aquele, né? Eu disse, mas não sossega o bicho velho, tá sempre campeando pra um lado, pro outro, pra um lado, pro outro. E nós ali, né? Tu vê, né? Nós mesmo na juventude não temos gás que esse povo tem. Nossa. Ao mesmo tempo chamou. Apavorado com isso. Ao mesmo tempo chamou, consegui ofender três vezes também, né? Chamei de velho, de rueira.
e de boca aberta, porque tô agora eu chego é lá. É tudo brincadeira, viu, minha sogra? É verdade, é verdade. Como ela tá escutando o programa, ela sabe que quem falou tudo isso foi o Marcos Moraes. Não, disse que o programa começou bombando, os chutes da Paula aqui por baixo da mesa. Aqui. É, a perna é curta, vai. Grande abraço pra dona Maria Eulália. Deve estar já na expectativa para chegar do Fiote, né? Fiotão que vem, imagina, que vem domingo, segundo. Deve estar já preparado. Ah, mas é verdade, não tinha me ligado. Vamos ter semana boa. Vamos comer bem. Um abraço. Um abraço. Atenção, interior do Rio Grande. Adailton, Paim Velho, Adail, Priscila alô, Moraes. Adailton. Alô, alô, Adailton. Te prepara, louco, velho, que tamo bem na fita essa semana. É, o Adailton tava meio triste, meio cabisbaixo, né? Mas o que que houve, meu amigo? Fome? Agora é a hora de pasto fresco, né? Pasto forte. Vai pastejar um pastiçal, velho, mais gaúcho do mundo. Que vai engrossar a graxa do louco. Deus o livre. Até eu tô pensando, o que que tu acha de nós fazer uma visita pra mãe essa semana que vem, né? Domingo? Domingo? Não, acho que segunda. Segunda. Domingo até que domingo também é bom, né? É, domingo, segunda, terça, né? Domingo é bom que ela tá preparando as expectativas. A outra vez com o Lucas aí nas férias de verão ali, ela preparou um pão caseiro, ficou mais lindo o pão, né? Ah, pro Lucas quando chegar. Aí cheguei lá, quer um pedaço de pão, né, que eu fiz pro... Quer? Comi um pedaço de pão. Assim. Quer mais um pedaço de pão? Quer. Aí eu... Bom esse pão? Bom. Quer mais um pedacinho? Quer. Foi três. Quatro. Só no... A poucos... Nossa, mas tu quase comeu o pão todo aqui. Sobrou só um pedacinho. Ah, mas quero também. Mas pensa num pão, velho, bom. E aí a mãe, Deus livre. Tem uma mão pra pão que Deus livre. E eu uma barriga, então sou mesmo, né? Um grande abraço pra dona Maria Eulália. Vamos, semana, vamos. Nós vamos fazer uma noite de degustação de vinhos e queijos, né? Só tão falando quem compra os vinhos e os queijos, mas né? A nossa intenção tá forte pra realizar o evento. Eu tenho uma lista já. Ó, do vinho? É. Opa! Lembra o nome? Não, mas eu sei porque se eu for chegar no mercado e não trocar ele de lugar. aquele do rótulozinho tá branco assim, com os negócios escritos. Do lado daquele outro. Do lado, tava do ladinho do outro, né? Isso, que era o meio redondinho. Eu não lembro o nome, mas se eu olhar, eu lembro. É, eu queria pedir pro Lucas trazer uns DV Malbec da Argentina, hein? Pá. Mas uma diferença, velho, né? Mudando de assunto dos preços, né? Te olhando os vinhos no lado da Argentina, vinho a R$11, né? Equivalente a R$11, R$22, R$32, R$62, vinha subindo o preço ali, né? Tem uns mais caros também. Sim. Tá, média lá dos Malbec, um DV Malbec de 12. Ah, de 12. De 12? De 12 meses de barrica de carvalho. Tá, R$42, R$52, um preço razoável para um vinho bom, né? Super bem feito, bem estruturado, coisa e tal. Entra no Brasil com 300 conto, 200 conto, é só imposto, né? Diz que é 60% do preço do vinho, do barato ao caro, 60% do que a gente paga ali na hora que compra um vinho no mercado é só imposto no Brasil. Que loucura, né? Que loucura, é muito alta a taxa, por isso que acaba tendo o vinho brasileiro, não consegue competir com força com o vinho internacional. E olha que o Rio Grande do Sul aí, Vale dos Vinhedos, região da Campanha, produzindo vinhos de excelência, né? E não tem força para competir com os vinhos aí, os chilenos, os argentinos, que também são muito bons, mas que acabam entrando por questão de custo lá de produção e dos impostos internos lá dos seus países, entrando mais barato ou pouquíssima coisa, igual o preço daqui. Aí tu pega um vinho de alta gama chileno, argentino, com o preço de um vinho bom aqui, de boa qualidade, mas não um vinho de alta gama. Aí um vinho de excelência aqui vai estar 600, 700, R$1.000, né? Deus o livre. E aquele que eu te mostrei, o Chateau Lafite, nossa. $83.000, né? Não, R$1.000, entendeu? R$1.000. E aquele outro, o Romanée Conti, R$183.000, fora o frete. E aí eu olhei pra Palma, sabe por que é o preço desse vinho? Não, porque tem quem pague, né? Se não tivesse quem pagar, vocês não vendiam por isso, né? Então. Que loucura, né? Tá louco. Eu não pagava. Não vi nesse, pagaria? Eu não.
Não, se me convidasse para beber. Ah, não, se me convidar para beber, se me der o dinheiro e vai lá e compra, tudo bem, mas eu não pagava, não tenho, né? Não tem como. Eu não pago, ah, não pago. Eu não pagava, não pagaria, não pagarei. Por quê? Porque não tenho, né? Óbvio. Que tá louco? Ai, vamos adelante! Vamos, Luiz Adão Painho Almeida. Olha aí, mas eu tô. Cara, eu, por Deus do céu, que eu quero que caia um raio na minha cabeça. E se eu não falo do tio Luiz, ele não participa, mas eu falar no homem, velho, tu viu que ele salta? É, todo mundo. É parceiro dos mais gaúchos. É isso que se chama parceria. E é, às vezes eu nem sei se ele tá escutando, mas acho que chama, né? Chama o espírito, o poder do gauchismo. Tio Luizinho é aqueles parceiros que só pensa no homem, velho. Ele sarta pro limpo e sarta junto. Não tem tempo ruim. Ai, que tal? Grande abraço, tio Luizinho, Luiz Adão Paim Almeida. Lá na costa do Pelotas, lá na Casa Branca, no costado, bem na boca do Cerquinha com Pelotas. Tio Luizinho, tia Ismênia, a Josi, a Luciana, o Jôsse, o Lindomar, os Graxaim, tudo na volta, os Javali, os Leão Bai, todo mundo no costado. E muito especialmente um abraço pros cascudinhos, pros lambarizinhos que o tio Luizinho pesca. Tá na época. Tá na época, bem na época. Mas eu vou dizer uma coisa, tio Luizinho, sabe por que a gente não foi mais aí? Por causa do seu sobrinhozinho aquele chamado Mico Preto, né? Adailto, Mico Preto. Ele só dá curva de nós. E aí nós não vamos. E aí ele inventa, né? Ele inventa as coisas. Ah, mas então nós vamos por conta. Bah, mas diz que não dá pra ir, diz que a estrada não tá passando nem trator pela estrada. Diz, ah, mas tá tão ruim assim. Daqui a pouco ele manda notícia. Ah, eu fui lá buscar o pinhão, tá lá no tio Luizinho. Tá bom aqui, nossa. Ah, tá. Passa uns dias. Acho que nós estamos pensando pra serra, vamos. Pois é, mas que deu uma chuva lá, diz que até as pontes dos touros ali, ó, diz que a Casa Branca chegou a desbotar, não é mais nem branca, tanta água que pegou, diz que não passa nem com trator puxado a burro, e aí a gente não vai, né, ficamos ali na expectativa, daí a pouco quando vê estão lá, estão tudo lá, mas eu vou, né, tô negociando de canto, uma hora ele vai abrir o porta-malas, ah, trouxe umas carnes aqui, quando ele abrir, saiu, tchará! Com a gaita na mão, surpresa. Chapéu, assim. Surpresa, louco, velho. Cheguei aqui, ó, que nem pinha caindo das grifas. Grande abraço, tio Luizinho. E sabe por que nós chamamos? Eu já tenho uma simpatia, umas bruxaria pra chamar o tio Luizinho pra participar. Tu viu a música que nós tocamos ali, né? Ah, sim. Serrano o cantor. Sim. E ó, pra Paulo não sabe nome de música nenhuma. Qual é a música que nós botamos mais pra frente ali? Que eu te pedi. Eu acho que tá a terceira ou quarta esse bloco aí. Serrano, sim. Qual é que é? Tu botou? Serrano, sim, senhor. Serrano, sim, senhor. É o hino, é o lema do tio Luizinho. Essa já tá. Apartemos antes, viu, né? Apartemos antes. É, sim, a alma, já, as pessoas boas se encontram. Já estava aqui. Já estava ali. Serrano, sim, senhor. E aí, quem é que apareceu? Tio Luizinho. O homem velho que é serrano, é cantor. E é sim senhor, né? Sim, sim. Você puxa numas guitarreadas lá numa, e toca violão fritando peixe, né? Ah, junto, sim. Ao mesmo tempo, não tem? Que coisa, que saudade daquele povo velho, né? Nós subir pra lá. Verdade. Mas nós vamos. Logo nós temos subindo aí. É só sobrar uma. E esse ano, por azar, não tem feriado quase, né? Mas nós vamos dar uma costeada pro lado da serra, dar um abraço nessa gurizada buena que a gente ama de coração e respirar um pouco do ar da serra. Tomar uns banhos no Pelotas lá no Cerquinho. Ei, no inverno? No inverno não dá pra tomar banho, não, cara. Não consegue entrar na água, não quebra o gelo, né? Não quebra o gelo. Aí, mas nós vamos. Ali tu bota a cerveja, não dá pra botar no rio ali muito. Congela. É. Agora diz que o tio Luizinho tá criando os peixinhos, né? Diz que ele cria os peixinhos lá. Diz que pegou uns. Como é que fala? Uns fiotinhos? Como é? Tem um nome pra os fiote de peixe, como é que é? Não é girino, é uns. Alevino. Dos lambarizinhos, bota lá em cima. Vai todo dia lá em cima, vai. No Peloto, larga no poço. E aí vai criando. Aí quando chega, estão chegando perto da ponte, que ele vai recolhendo um por um ali. Chegou ali, ele vai. Diz que já faz só. E já veio, né? Pra volta. Assim, aí junta tudo. Pra não deixar, né, correr a cachoeira abaixo. Aí leva lá pra cima. Outro dia de manhã, vai de cedo. Na verdade, vai de noite, né? Diz que vai de noite. Larga lá em cima. Durante a noite eles vêm descendo, né? Se alimentando nos poços ali. Aí no outro dia de manhã, no outro dia de noite, mais ou menos, ele vai lá de novo. Então, dá uma assoviadinha, eles vêm tudo pro costado ali.
Cata tudo de novo, e aí vai criando, que só tem uns quase o tamanho de uns lambari, velho. Grande assim, né? Uns jundiá. E aí diz que tem uns que estão se criando que parecem uns tubarão, velho. O maiorzinho ele botou o nome de orca. É um lambarizinho com o nome de orca. Imagina. Um abraço, tio Luizinho, tia Esmênia. Graças. Fica na escuta que daqui a pouco vem Serrano, sim senhor. Nossa homenagem ao tio Luizinho. Tio Luizinho que gosta do HD atingido também, né? Depois nós vamos botar o HD atingido também. Hoje nós vamos homenagear todo mundo. Mas vou ter que fazer uma homenagem depois, Paula Correia. Ah. Oferecer uma pratilha. Não sei qual ainda, mas vou pensar. Ah, tá. Bem bonita. Pense bem. Bravo. Com carinho, né, de preferência. Claudete Queiroz, boa noite, amigos. Abraço, amigos queridos. Abraço. Um grande abraço, dona Claudete Queiroz, Chico Priebe, parceiraços de Rádio Regional, do programa Ronda Regional. Faz tempo também. E olha aí, ó, o tio Luizinho mora 300 quilômetros aqui. Difícil a gente. A gente se vê, né? Se cruzar. Aí a Claudete, o Chico, nós moramos tudo perto. Também não se vemos, né? Faz o quê? Uns quase... Faz um tempinho faz, já. Faz uns meses aí que a gente não se cruza mais, né? E moramos tudo na mesma cidade, né? Ah, mas no interior as pessoas... Não tem nada na cidade. Tu vê as pessoas... Vê bastante, né? Na verdade, na cidade grande a gente mora mais perto das pessoas e não se cruza. E aí, que loucura, né? Se tu tá lá no Bom Jesus, por exemplo, todo dia tu vai cruzar por alguém, né? Que tu conhece, vai conversar, vai prosear. E aqui é de casa pro trabalho, do trabalho pra casa, se não é pelas mensagens, pelas redes sociais, a pessoa não se fala mais, né? Não se cruza. E aí fica que nem aquela história, vamos marcar, é mesmo que dizendo não marquemos, né? Não marca nada. Grande abraço, Claudete Queiroz, Chico Piebe, falando em letra ali, tava falando da letra do Carlos Rã. Tamo fechando, né? Que nós demos uma parada forte com a gurizada dos ensaios em função das correrias. Agora estamos para retomar e trabalhar essas letras aí. Estamos para fechar o surumbo do tio Chico. Mas que tal? Essa aí vai ser para arrebentar os bretes. Mas que loucura. Um abraço, Claudete Queiroz, Chico Prime. Graças. Rogério Ferrão. Buenas noites, meus caros amigos. Parabéns pelo programa. Se possível, tocar pra nós, Senhor das Manhãs de Maio. Bom, grande abraço. Olha aí, o velho tá chamando outono, velho. Conto que o inverno vai ser gelado, né? Vai ter laninha. Junho, julho ali que vai dar. Tá como é que eles falam? Uns prognósticos aí, ainda observando o resfriamento equatorial das águas do Oceano Pacífico. Se der um resfriamento maior, de não sei quanto lá, podemos ter uma laninha com o inverno, velho, seco. É gelado pra nós, Rio Grande. Mas que tal? Aí nós vamos separar os homens dos guri. Um grande abraço, senhor Rogério Ferrão. Você botou ali, caros amigos. É verdade, cara. Nós subimos o preço. Não temos mais tão barato que nem nós era. Grande abraço, Rogério. Um abraço pro Rogério e pra Tânia Marcial. Parceiraço do fundo do coração, né? Nosso parceiro de palco também, dos musicamentos, das receitas gaúchas. Sabe que esses dias eu tava pensando, nós buscar lá no site da Regional a receita do... Foi a primeira receita, né? Do site, se não me engano. A do Rogério Ferrão, que era uma costelinha, se não me engano, de porco, espinhaço com canjica, uma coisa assim. E esses dias eu tava tentando lembrar e comecei a me dar uma fome. Só de tentar lembrar, já fiquei com fome. Imagina. Aí vamos dar uma campeada uma hora, buscar aquela receita do Rogério Ferrão. O pessoal pode ir lá no site da Regional, tem as receitas e tem essa, que é a primeiraça. E o Rogério é um homem, velho, cozinheiro da mão cheia, né? Além de ser um grande artesão também, né? Na parte dos avios de churrasco, de tábua, e mais pra madeira, né? O que envolve com madeira, o homem, velho, entende bem. Tem aquela tábua que ele deu de presente pra nós. Faz uns 2 anos e pouco, virou um quadro, né? Eu não dei, a Paula esse dia disse, vou fazer. Não, mas nem pensa em botar a mão, né? Coisa mais linda do mundo, dá uma dó. Aí tá lá pra todo mundo ver. O pessoal já disse, o presente foi só pra ti? Óbvio. Não lembro do momento aí. Não, ele foi pra nós dois, mas eu tomei conta. Simples então assim. Tem direito, né? Simples então, assim. Então eu tomei conta. Não, vamos dividir. Pode. Eu disse que o dia que eu morri, uma madeira, velho. O troço é uma madeira, velho, que precisa de 3 pra erguer, né? O senhor vai de tampa do meu caixão, mas não fica. Tu acha que eu vou deixar o quê? Se eu for antes, um outro ir lá picar o salsicha.
Ai, pelo amor de Deus. É hoje que o Mário demite nós aqui. Eu, tu, no caso, né? Tu é muito mais junto. Eu sei. Tu, eu foi, sempre pago pelos teus pecados. É que nem o dia que eu disse, o dia que eu morrer, tu acha que tu vai ficar, até puxa junto. Ah, a Paula se diz, é porque eu tenho uns pesadelos, não, tipo umas coisas ruins, te prepara se eu morrer. Aí tu vai ver o que é bem bom. Tu não vai dormir. Aí tanto. Sim, tu vai conhecer o que é um pesadelo. Tu vai ter pesadelo acordada. É, tu acha que eu vou deixar o Mário? Sem condições. Aqui o Carlos Han comentou sobre a chuva. Aqui em Nova Tramandaí foi bem leve. Em Bé foi bem feio. Lá pelas 4 da manhã deu um ventito forte, quebrou alguns galhos, mas foi só. E aí não é muito longe ali, né? Só tem Tramandaí no meio. Basicamente só tem... Tá, Tramandaí não é tão pequeno assim, né? Só tem Tramandaí ali. Não, mas se parar mais ou menos... Olha, se eu disser... Vamos dizer que seja um pouquinho mais do que Guaíba... Não, deve, vamos regular com Guaíba e Charqueadas ali. Menos, né? Mais do que Guaíba e Eldorado, menos que Guaíba e Charqueadas. Meio assim, mais ou menos essa distância. Sim. E não é, aqui se dá temporal em Guaíba, é 99% que vai dar em Charqueadas ou em Eldorado. Dependendo do lado que vem, não dá tempo de desmanchar, né? Mas é que foi mais umas rajadas de vento mesmo. Graças a Deus, né? Graças a Deus que derrube, que caia um galho, que fica ali uma hora, duas horas sem luz, que seja. Mas que não dê aqueles estragos loucos e quatro, cinco dias sem luz e cheia, né? Sendo isso aí natural, né? É do nosso clima. Isso que deu ontem de noite, tirando aquele calor que estava excessivo, mas o tipo de temporalzinho que deu ali, bem típico da época, né? Bem típico da época, graças a Deus. Aí nós sabemos se adaptar, nós estranhamos um pouco que nós não conhecemos, mas logo, logo estamos bem adaptados, né? Que tal? Grande abraço, graças, Carlos Ruff. A informação da audiência regional em cima do laço. Previsão do tempo, né? Não, previsão não, né? Foi revisão do tempo, né? Isso aí. Foi a revisão. Aqui em Guaíba deu mais ou menos, a Dourado já deu mais forte, mas quem é que eu tava falando hoje? Que Porto Alegre, né? Porto Alegre é campeão pra ter um bairro vinha abaixo e o outro tá que nem viu a gota d'água, né? Mas que na zona, uma parte da Zona Sul, uma colega minha lá chegou e disse, não engano nem nada, só dava pra ver os raios, os clarão. E aí logo mais chegou a outra, nossa, parecia que ia desabar o mundo lá em casa. E mora um bairro, dois, uma da outra, assim, tudo na Zona Sul ali. Que loucura, né? Vamos de música? Vamos de música, senão nós não vamos atender os pedidos dos homens, velho. Mas antes da música, então, pra puxar as músicas, vamos passar o calendário de hoje, dos dias? Sim. Enquanto isso, daí largamos as músicas, damos uma respirada ali fora, vamos tomar uns mate enquanto o pessoal curte seus pedidos musicais. E depois vamos contando história, né? Sim, senhor. Dia Internacional da Síndrome de Down. É isso aí, dia 21 de março, tá aqui a camiseta, cabe todo mundo no mundo. Sabe, o pessoal foi, né? As professoras foram de meia colorida. Eu me esqueci. Só com elas trocadas, né? Só que era uma preta e uma cinza. Fui mesmo? Foi. Eu fiz de propósito, eu deixei separado pra ti, assim. Não, mentira. Não, você até aí tá normal, não, né? Vai dar uma vez. Mas não tem, né? Não tinha as meia coloridas. Não lá. Tem, nem eu tenho meia colorida. Ai, sim, mas elas estavam tudo coloridona de meio coisa. Ai, só que eu, a cabeça do animal, né? Eu pensando em umas meias floreadas, uns negócios assim, meio roupa de carnaval, né? Não, eu podia ser branca e preta, sim, né? Amarelo. Isso, e eu, sabe quando tu faz assim? Que eu não tinha mesmo, é que tu pensa em bocó. As minhas são todas pretas. Não, até o. até brancas. Até o nosso secretário, Gelson. Sim. Que foi. Não, olha o que é a loucura, né? A professora Cris, um abraço, professora Cris Cristina, nossa vice-diretora. Diz que foi lá na secretaria fazer, né, a comunicação, ó, vamos ter um evento ali com as crianças, fazer o um convite formal. Aí escolheu pro secretário da educação, ele. É, não, claro, vou lá. Ó, o senhor vai. O senhor tem meia colorida? Não tem. Não, então eu tenho aqui. Pegou, puxou. Diz que fez e. Vou tirar a minha aqui. Que fez ir, tinha uma na bolsa, umas vezes que compraram num bazar, fez o homem velho botar, disse que ele foi bem faceiro lá, disse que não era o secretário Gelson, era o Gerson, botou e foi bem faceiro, mas a criançada se divertia, né? Com certeza. E eu bocou, me esqueci, primeiro me esqueci, segundo não atinei das cores, né? Sei lá, fala, pra mim fala colorido, eu penso monte cor, né? Não... É, sim. Eu sou literal o negócio.
Não, é que na verdade é meias trocadas, né? Trocadas. Eu, não tem problema. Aí tava com a mais linda, tu vai ver as fotos depois. Tá todo mundo bonitinho. Eu já vi todas, assim. Tu... Eu já no Instagram aqui eu já tava. Ah, lá da escola? Aham. Uhum. Uhum, só eu, né, Debocó. É, mas acontece. Só eu, Debocó ali. Aí depois eu. Não, mas pronto, tava com a camiseta, né? Tava com a camiseta ali, bonitaço, né? Linda. Tá aqui. Todo mundo, é? Cabe todo mundo no mundo. Que coisa boa, né? É, eu fiquei bem feliz de fazer parte também. Dia Internacional do Síndrome de Down. Dia do Pão Francês. Ui! Voilà! Bem quentinho. Sabe aquela que nem o Polka Buds, aquele humorista que fala. Uhum. Todo mundo pergunta como é que chama pão francês lá? Ele, pão? É, c'est très bien, le pão. É. Dia do pão. Olha, quem é que me faz um dia do pão francês, né? Tem dia de tudo, por né? Por isso que eu passei ali na padaria antes. Pra pegar o pão francês. Pra pegar um pão francês, que hoje nós vamos fazer um entreveiro gaúcho com pão francês. Quando eu digo que as culturas se aproximam, né? Sim, é uma coisa boa. Vamos fazer um entreveiro caseiro e aí com pão francês, isso né? Isso aí. Podemos pegar uma linguiça alemã. Isso. Né? Uma. O que mais? Podemos botar ali um. Um queijo suíço. Isso. Um queijo pode, suíço, claro. Né? Queijo pode. Suíço. Uma carne. Não, não sei se tem nome, né? Estou achando um. Como é que é? Uma morcilha espanhola. Ah, botamos até um bacalhau português, botar uns peixes no meio. Mas que tal dia do pão francês? La journée de le pain. De le pain, né? Isso aí. Dia Mundial da Poesia. Oh, o poeta é um fingidor. Por isso. Finge tão completamente que chega a fingir que é dor a dor que deveras sente. E os que leem a lor lida sentem bem, não as duas que ele teve, mas só as que ele não tem. E assim, nas calhas de roda, gira entreter a razão este comboio de cordas que se chama coração. Ai, que humilhação coletiva. Carlos Roberto Rana, escuta, Jefferson Valente, depois o que que esse animal se meteu a fazer o que não sabe. Aí a Regiane que mandou pro poeta. Pro seu poeta Landro Vieira. Por nada. Mas nós outros bocó, por que que ela botou o poeta? Eu sabia. Mas porque não me disse? Eu tava só esperando. Não, vocês estão. É ao vivo! Ela tu viu? Me mandou aqui? Me fez de propósito. Tá, porque não, eu queria dar não. Essa. Passar essa informação. Passar a informação do poeta. Isso. Dia Internacional. Um abraço, Carlos Rã, tá na escuta. Landro Oviedo, né? Grandes poetas do Rio Grande. Quem é mais? Aquele guri que eu gosto muito. Uma revelação ali, o Marcos Moraes. Então, um abraço, Fábio Malcorra, nosso parceiro, né? Agora deu uma como é que se diz? Uma parada no programa, a Hora Sim. do Verso, que mais adiante vai estar para voltar, mas aqui de Guaíba, cria lá do Rosário, mas a credenciada em Guaíba, grande declamador e poeta, Fábio Malcorra, e aí sim, nosso colega de rádio regional, grande poeta, o homem titular do Folclore Sem Fronteira, Mário Terres, também nosso abraço para esse dia do poeta, e a tantos poetas, amigos, né, parceiro Jefferson Valente, ficamos, ontem no telefone, demos umas risadas bem gaúcha, né, o Jefferson não tem como não rir, né, conversando com ele. Quem mais? O pessoal aqui do Avorteado, Costado, que a gente tem que contar mais esse, claro, todos aí, né, no Rio Grande, Carlos Omar Vilela Gomes, grande parceiro, Vanidade, quem mais? Ixi, o Moró, Comar, Pereira, o cara vai lembrar, Deus o livre, né? Mas um grande abraço a todos os poetas neste Dia Internacional da Poesia. Que coisa gaúcha, hein? Isso aí. Dia Mundial da Infância. Aí, ó, viu? Por isso que eu tô brincando, tô feliz hoje. Tá? Que claro. Fofo. Engraçado, né? Dia Mundial da Infância não tem nada a ver com o Dia das Crianças no Brasil, né? Ah, mas por quê? Dia Mundial da Infância, Dia das Crianças, podia ter associado. Porque não tem nada, o Dia das Crianças não tem nada a ver com o Dia da Nossa Era Aparecida. Foi coincidência, eu acho. Mas quando vê, tem a ver, né? Mas fica aí uma boa questão. Por que já não associar? Claro, não quer dizer que tenha que ser no mesmo dia, né? Mas seria interessante se fosse, né? Fica a questão. Importante. É. Isso aí.
Dia Internacional contra a Discriminação Racial. Ah, e hoje, né, a gente conversava com uma colega sobre isso, né, da questão do preconceito, discriminação. Ontem também nós conversávamos, né, a questão do, uhum, do colocar-se no lugar do outro. Nunca vai conseguir, né? Nós, quem é branco, nunca pode dizer uma coisa. Eu sei o que tu, como negro, entende. Então, tu pode ser apoiador, tu pode entender o que significa o preconceito, a discriminação. Agora, entender o que uma pessoa negra, o que um Guarani, um Caingangue sente pela questão racial, não existe. Só quem passa. Isso é o mesmo que vai valer para pessoa com deficiência, para mulher, para a comunidade LGBTQIA+. Só essas pessoas vão entender o que é. Não é uma questão só do lugar de fala, mas é de sentir na alma, na carne, né? no sangue, todos os dias. Pessoa com deficiência, pessoa negra, a não ser que não saia de casa, né? A não ser que não bote a cara na rua, mas se pé pra estar no mundo, vai sentir quase todos os dias, vai passar por situações quase todos os dias. Então, não que a pessoa não possa ter, né, desenvolver um tipo de empatia com essas situações, mas se colocar no lugar, só se tu é, meu parceiro. Se não, não tem como. Por isso que eu respeito, e é o que a gente defende, né? O que eu defendi lá na minha tese, doutorado. Não é como as coisas são, mas como elas precisam ser a partir das condições que são postas de acordo com quem delas pensa e faz uso. Não adianta, porque senão sempre vão dizer, não, mas peraí, né? Eu sei o que tu entende, tu é negro, tu é Guarani, tu é Caingangue. Então eu vou fazer isso aqui por ti. Não, a pessoa que sabe o que ela precisa ou do que ela não precisa. Porque são as pequenas, são as grandes, além do que, somado a tudo isso, a individualidade de cada sujeito, né? Então, um dia como hoje, como todos os dias devem ser, de luta contra a intolerância racial, intolerância étnica, intolerância cultural, a intolerância de gênero e de capacitismo, é todos os dias, e todos os dias, e por escutar e entender, aí sim, entender que são essas pessoas que devem determinar os caminhos a serem seguidos, né? Claro, sempre juntos, sempre em solidariedade, todo mundo sabe onde a sua dor ocorre, mas essas pessoas, elas têm sim o lugar de fala, mas elas têm a vivência e a experiência que nós, que não somos desse ou daquele grupo, jamais teremos, né? Então... Que nem o homem chegar e dizer, pá, olha, eu entendo, eu sei o que é tu como mulher, a dor do parto. Jura, né? Mas nunca que vai entender, nunca que vai entender. Assim como uma mulher chegar pra mim, a Paula até não digo, mas chegar pra mim e dizer, olha, eu sei, eu entendo que tu tá triste, que teu time, que o Grêmio perdeu. Mas nunca vai entender uma dor assim que não se compara, que não tem, não passa. Né? É só com o tempo, é uma cicatriz indelével, que não se diz só. Não vai entender, não vai entender. Ai, nossa. Dia Internacional das Florestas e da Árvore. É. Não, mas é. Qual é, não tem o dia da árvore? Tem o dia da árvore. Então é o dia nacional da árvore. Isso, não me lembro qual é o dia. É, acho que não quiseram fazer. Não quiseram juntar os peleguinhos, né? Os cobertores. Mas não me lembro qual é o dia da árvore. É junho? Não me lembro agora. Acho que é. Não sei. Posso estar falando bobagem. Mas um abraço para as árvores tudo aí. É, graças às árvores. Dia da árvore. Não posso ficar campeão com essa dúvida. Não. Ao vivo! Ao vivo, Paula Corrêa, consultando toda a expectativa da audiência para sabermos o dia da árvore. 21 de setembro. Se tu falasse 21 de março, eu largava aqui e ia embora. Mas vamos de música! Uma pessoa que vergonha ao vivo, né? 21, mas me deu um frio na barriga. Só pensei, meu Deus, é muita ignorância pra uma pessoa só. Né? Nossa, ufa! Senhora! Dia da 21 de setembro, aí. Olha aí. Mas aí é dia. É, deve ser dia nacional, né? Dia nacional da árvore. Isso aí. Inclusive, 21 de setembro é aniversário do meu cunhado, meu compadre Maurício, né? É, 21 de setembro. É, Verdade. É. Adelante! Vamos de música então? Não tem mais nenhum dia? Não. Tem uns quantos, só aqueles esquisitos que nem presta falar, né?
Ah, não tem dúvida ali que é estranho. Mas aquele ali, vamos depois olhar de cantinho pra ver o que, que é. Ah, o nome é estranho. Eu, pra mim, escrever é Kleber Chari. Manda aquelas correntes do ar. Tinha aqueles negócios que os piá faziam, né? Que falava o nome lá do Momo, Nemo, Bobo, Momo. Ah, é. Que falava 5, 6 vezes e dava uma desgraça. Tenta depois falar sem ler, sem falar. Vai que repete 3 vezes. Vai saber. Vamos de música, gurizada, que já é quase 5:30 da manhã, atendendo o pedido de Rejane Moreto, oferecendo para Leandro Viedo, seu poeta do coração. Depois pedido de Lucas Moraes, me comparando ao Rio Grande, e assim por diante, vamos botando os pedidos tudo. Tem Serrano-se um Senhor pro tio Luizinho, tem Carlos Ram, tem de tudo e mais um pouco, tem Marenco pro Rogério Ferrão, vamos de música, já voltamos, não sai daí. É isso aí. É isso aí, gurizada. É isso aí, meu amigo. Se funcionar, fica mais bonito ainda. E vai ser agora. Olha que tal. Surgindo aurora, as três Marias foram embora e a boieira ressuscitou. 5:30 da manhã, hora de encilhar cavalo, outra vez cantou um galo, trepado lá na figueira. Ando mais cedo. Da espora com os dedos sujos de fora e com o cavalo pela rédea. 5:30 da manhã, hora de parar rodeio, logo deu balanço ao freio com cheiro de picumã. O banheiro não se escora, é só o peão que cai fora, queima assado de estância. Um cardeal, um pé de amora, com seu canto comemora, amanhã clareando a estância.
na coxilha. Sou herança das batalhas, da epopeia farroupilha. Sou rangido de carreta, atravessando picada. Sou o próprio carreteiro, era boi, era boiada. Era, era boi brasino, era, era boi pitanga, boi fumaça jaguara. Olha a canga. Cambona preta, dependurada nos tempos. Sou o chapéu do domador, tapeado de contra o vento. Sou rancho de pau a pique, à beira de uma estrada, onde descansa o tropeiro pra seguir sua jornada. Era, era boi brasino, era, era boi pitanga, boi fumaça jaguaré. Olha a canga. A cor verde do pampa, nas manhãs de primavera. Sou cacimba de água pura, nos fundos de uma tapera. Sou lua, sou céu, sou terra. Sou planta que alguém plantou. Sou a própria natureza que o patrão velho criou. Era, era boi brasino, era, era boi pitanga, boi fumaça jaguaré. Olha a canga. Era boi, era boi, sai daí, cusco. Ai, sai, cusco, que é sua trabalha. Sai daí, era boi. Agora é. Sonhos e achegos e um naco de dor. São tantas despedidas, rumores de vida que em mim se quedou. E ao campear primaveras de tantas esperas, a um verso de flor restaram meus invernos, que agora te entrego num canto de amor. E ao campear primaveras de tantas esperas, a um verso de flor restaram meus invernos, que agora te entrego num canto
de amor. Amor, te entrego em rimas calmas, lá no monte del alma que me trouxe aqui, bailando em poesias, mesclando melodias de tudo que vivi. Amor, se me alejo dos beijos, me acerco com desejos que guardei só pra ti. Se ainda quero ser teu sonho bem querer, porque me mal queres assim? E ao cantar meu desterro, de tudo que mais quero, é dizer que te espero com todo amor que senti. A realidade que a velha saudade em meu peito chegou, e a tal felicidade, a bem da verdade, se foi e não voltou. E nestas noites longas te encontro nas sombras de um verso sem cor, e restaram-me poemas de rima sem pena de quem chora por amor. E nestas noites longas te encontro nas sombras de um verso sem cor, e restaram-me poemas de rima sem pena de quem chora por amor. Amor, te entrego em rimas calmas, lá no monte del alma que me trouxe aqui, bailando em poesias, mesclando melodias de tudo que vivi. Amor, se me alejo dos beijos, me acerco com desejos que guardei só pra ti. Se ainda quero ser teu sonho bem querer, porque me mal queres assim? E ao cantar meu desterro, de tudo que mais quero, é dizer que te espero com todo amor que senti. Da serra, sou serrano, sim senhor. Sou um tigre peleador, guardião dessa fronteira. Sou o abridor da porteira, aqueles que vêm em paz. Sou posteiro e capataz da invernada brasileira. Sou posteiro e capataz da invernada brasileira. A minha bombacha é estreita, não é por falta de pano, pois a lida de vaquiano me proíbe o exagero. De diferente é o apero e a bota é a sanfonada. Eu herdei das carreteadas e dos birimas tropeiros. Meu orgulho em ser serrano, pisador de geada fria, domador de ventania, para peito pro minuano. Sou taipeiro veterano, sapecador de pinhão. No mundo que é meu galpão, sou o
monarca soberano. Meu orgulho em ser serrano, pisador de geada fria, tomador de ventania, para peito pro minuano. Sou taipeiro veterano, sapecador de pinhão, no mundo que é meu galpão, sou monarca soberano. Trago retrechos na alma, de cordionas fandangueiras, de guitarras choradeiras, herdadas do velho mundo, acordes do Pedro Raimundo, clarinando a madrugada, assobiando pela estrada, na volta de algum surungo, assobiando pela estrada, na volta de algum surungo, pra demarcar a divisa, plantei a velha bandeira, levantei esta trincheira pra rebater o invasor. Sou o eterno bombeador da pampa continentina, tive essa graça divina, sou serrano, sim senhor. Meu orgulho em ser serrano, pisador de geada fria, tomador de ventania, para peito pro minuano. Sou taipeiro veterano, sapecador de pinhão, no mundo que é meu galpão, sou monarca soberano. Meu orgulho em ser serrano, pisador de geada fria, tomador de ventania, para peito pro minuano. Sou taipeiro veterano, sapecador de pinhão, no mundo que é meu galpão, sou monarca soberano. Venho de cima da serra e nos rodeios sou laçador. Me agrada ir a fandango dos serranos pra ver gaiteiro tocador. Gosto de ouvir o canto das carucacas, ele toma Camargo bem cedo, por isso é que eu repito sem medo: sou serrano, sim senhor. Meu galpão de alma tranquila ressuscita todo dia, cada vez que o sol destapa sua silhueta sombria e desenha cinamomos na minha querência vazia. Senhor das manhãs de maio, que eu venho a tempos de lua, minguando sonhos assim, os que posso sonho aos poucos, os que não posso dou. Quando posso, quando quero, sou estrada. Diviso as coisas do tempo bem antes da madrugada, numa prece que bem lembro,
te faço minhas orações. Pai nosso que estás no céu, precisai vir aos galpões. Descaso dos galpões, solito quando me vejo, é que se achegar a saudade com seus olhos. Estrelas madrugueiras neste céu de Picumã, parecendo que se adentra para contemplar minha manhã. Meus sonhos tomei pra lida, pra me arrepender. Faço minhas orações. Pai nosso que estás no céu, precisai vir aos galpões. Pai nosso que estás no céu, precisai vir aos que tem festança, sou o que chega primeiro. Se tem ganha, chine dança, me atiço no entreveiro. Meu passo largo na sala, meio perto do exagero. Mas foi assim que aprendi dançar num baile campeiro. Lado esquerdo da sala, lindas chinocas que tem. Mas se olhar pra direita, são chinas lindas também. Na cozinha, bolo frito, frango ao forno do fogão e torta com três recheios, somente para leilão. Todo porte de China, tem preta, loira e morena.
China, gorda China magra. Girafone mais pequena, e num suru do canteiro, coringas pretas bonitas, quase nunca arrumo nada, então me torto na birita. A noite sempre é pequena, pra quem gosta da fúria, não caio fora de cena. Antes da barra do dia, meu cavalo no palanque espera mais um pouquinho. Se estou borracho, não ligo, pois ele sabe o caminho. Ai, cavalo bem criado, vai direto pro rancho. Thank you.
de mês. É minha vez, outra vez ao teu encontro estou indo, pra rever o teu sorriso infindo e também beijar os teus lábios tão lindos. Fim de mês, estou feliz, os meus rumos cantam, o coração me diz. É chegada a hora de bandear aquela estrada, pra poder rever a minha namorada. Não sei viver sem tua cantilena, morena linda que é meu bem querer. Tudo que eu preciso são tardes de domingo, aflorando o nosso conviver. Tudo que eu preciso são tardes de domingo, aflorando o nosso conviver. Que estou por vir, a saudade é um campo que não tem mais fim. Teus anseios são gorjeios em serenata, festejando a anunciação das madrugadas. Não sei viver sem tua cantilena, morena linda que é meu bem querer. Tudo que eu preciso são tardes de domingo, aflorando o nosso conviver. Tudo que eu preciso são tardes de domingo, aflorando o nosso conviver. São tardes de domingo, aflorando o nosso conviver. Tudo que eu preciso são tardes de domingo, aflorando o nosso conviver. Fim de mês. Que nem 33 se adona, duas raias, duas
eu detesta, quase se parte no meio. Ralha, puxa, que ainda é pouco quando tranco a frouxa em cilha. Quem não se apruma nos pila, paga muito e ganha pouco. Quando se escapa do pulo, leva a boa nas carreiras, se atirou num vale quatro, sem pardo, fatal mais feia. Esse vem empardado, dois ginetes lá do rincão de cima. É o burro branco e o Chico Pança. Um na tordilha, o outro na gachada. É orelha, orelha, ponta, ponta, vem que se vem, vem bonito, vem pareio. Ai, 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 se acabou com a minha paia. Que coisa gaúcha, o som de Marcos Moraes e Grupo Tapado de Paia Boa. Vamos chegando de Culipua nesta quinta-feira, 21 de março do ano da graça do Senhor de 2024. Um blocaço, flor de especial, 40, quase, né, 40 minutos de música sem intervalo comercial. Sempre quis dizer isso. Só aqui na Regional. Vamos lá, dona Paula Corrêa. Vamos campear de volta o que perdemos, o que toquemos, o que passemos neste blocaço do programa Ronda Regional. Abrimos com 5 e meia da manhã, na voz de André Teixeira, pedido da nossa querida Rejane Moreto, oferecendo pro seu poeta do coração, Landro Oviedo. Na sequência, Me Comparando ao Rio Grande, pedido de Lucas Moraes, na voz do grupo Os Farrapos. Um abraço, Lucas Moraes e Eva Soares. Sonhos de Achego. Cantou pra nós esse que vos fala, Marcos Moraes. Letra e música de Marcos Moraes, interpretação de Marcos Moraes, grupo Tapado de Paia Boa. Essa foi Marcos Moraes oferecendo pra Paula Corrêa. Olha só, que lindo, obrigada. Tá ligado que essa música é triste, né? A gente conversou ontem sobre isso. A gente conversou sobre a temática. Pois então, não sei se fiquei triste, agora se fiquei feliz, não sei. Tu sabe o que que uma banana suicida, qual foi a última coisa, a última frase de uma banana suicida? Macacos me mortos. Um abraço, Ana Moraes. Essa fica na conta dela. É. Vamos lá, tem. A próxima foi Serranos, Sim Senhor. Cantou pra nós o grupo Serranos. Essa foi especial, oferecida pro tio Luizinho, Luiz Adão, Paim de Almeida, lá na Costa do Pelotas. O homem velho que é serrano é sim senhor e é cantor. Essa foi pra ti, tio Luizinho. Mas que tal? Ô, dona Paula Corrêa. Fale. Como é que se chama a pessoa que filma só filme religioso? É um cameraman. Cameraman. Mais um abraço pra Ana Moraes. Mais um. Até me perdi. Senhor das Manhãs de Maio. Pedido do meu querido, meu parceiro do coração, Rogério Ferrão. Cantou pra nós, Luiz Marenco. Uma oração do Rio Grande, né? O cameraman. Tu sabe qual é a música preferida? O médico. Música preferida. O médico que a Elsa do Frozen vai toda semana? Otorrino laringo, laringo. Próxima. Ai, meu Deus. Dia de Festança. Essa não foi pedido a ninguém. Grupos Monarcas cantou pra nós. Gritos de Liberdade. Essa foi pedido, atendendo o pedido de Paula Corrêa, Grupo Rodeio. É a que tu diz que adora, né? Ah, sim, com certeza. Isso é, tu escuta todo dia meus gritos da liberdade. Socorro! Quando gente, desce do carro. Me ajude! Vocês não olham aqui pra esses dias, me perguntaram porque eu tinha esse cacuete de ficar pescando. Se não é código morse, o animal, tu não entende. Fim de mês. Que rico tema na voz de
Quem que... Ah, o César, saudoso César Passarinho, lindo essa música, né? César Passarinho e Juliano Trindade, bonitinho, melodia, introdução, baita trabalho. De Culo e Pua. Cantou pra nós, canta pra nós ao fundo, Marcos Moraes, Grupo Tapado de Paia Boa, participação especial do meu compadre Robertson Graxaim de Almeida, o Robertson que é sobrinho, direto do tio Luizinho, é Almeida, e aí é um perigo, né, que é o tio Luizinho, Adão, tio Luizinho lá da Cota Pelota, lá tem os bichos, aí tem o Graxaim, aí tem o Jacaré, Deus o livre, aí que o Márcio, né, o Márcio Paim Velho, que também é sobrinho dele, costuma não ir quando o Robertson tá por lá, né, e o Lindomar, que daí é o Graxaim e o Jacaré, e o apelido do Márcio é o Borrego, ele já corre passou nessa arteia. Virar alimento dos bichos, Deus o livre. Foi o pedido do Antônio Rodrigues, lá de Gravataí, pediu uma do Marcos Moraes. E de quebra também serve como para atender o pedido da Dona Maria Eulália. Pediu qualquer uma de Marcos Moraes e Grupo Tapado e Paia Boa. Tá aí, tá dado o recado. Por hoje é só, gurizada, que coisa buena. Semana que vem estaremos de volta aqui com o programa Ronda Regional, final de semana de Páscoa, de feriadito nomás. Vamos chegar aqui tapadito de chocolate, não, chocolate depois, né? Na quinta-feira vamos chegar aqui tapado de limpar peixe. É, que na sexta, né? Quinta, o programa é quinta, quinta pra sexta. Mas estaremos de volta aqui com os amigos pra semana, na semana, programa especial da Semana Santa. Dona Paula Correia, teu buenas noches. Boa noite a todos e obrigada pela companhia. E até semana que vem, gurizada, porque por hoje, por hoje nós vamos que vamos, tá tapado de paia boa. Uia! Quem ganha leva bolada, quem perde rincha e não gosta. Muy linda.